Boa tarde aí, galera. Aqui é Aeroporto Viracopos. Agora, Aeroporto Internacional, né? Viracopos, Campinas. Para quem chega aqui de São Paulo ou do interior, tanto aqui pela Santos Dumont, né? O último acesso aqui é a Santos Dumont. Mas vindo aí de São Paulo, pela Anhanguera, pela Rodovia dos Bandeirantes, acessou aqui a Santos Dumont, no KM66A. É KM66A da Santos Dumont. Acessou aqui, ó. Lembrando que agora tem o terminal novo, né? Tá tudo concentrado no terminal novo. Não adianta ir para o terminal antigo, para o terminal velho, né? Não tem nada lá. Lá agora é só carga e descarga. Não tem nada a ver com embarque de passageiros, de avião. Então chegou aqui, ó. Antigamente a pessoa continuava reto aqui, ó. Continuava reto na minha direita. Agora não. Mantém à esquerda. E acessa aqui essa nova pista aqui, ó. Vai acessar essa pista para a esquerda. E já vai acessar ali a área de embarque e desembarque. Tanto os voos nacionais, né, os voos domésticos, como os voos internacionais. Está tudo concentrado no prédio novo. O prédio antigo lá, esquece. Quem veio há muito tempo atrás aí, esquece. É tudo aqui pro lado esquerdo, aqui é onde eu falei ali atrás. Então chegou aqui, ó. É só manter a esquerda. Desculpa aí não. A direita, se for fazer embarque, né? Se você for fazer embarque, mantenha a direita. E é só seguir aqui e subir essa rampa de acesso aqui, ó. Embarque. Só subir essa rampa aqui, embarque. Tanto para voos domésticos como para voos internacionais. É tudo nessa rampa de acesso aqui, ó. Subiu aqui, não tem segredo, não tem erro. Lembrando que você tem 5 minutos de tolerância para fazer o desembarque aqui. Você pode estacionar o carro, o veículo e aguardar 5 minutos. Com pisca alerta ligado, né? Do lado esquerdo aqui, ó, onde tá esses veículos parados, você liga o pisca alerta e pode ficar aqui 5 minutos de tolerância. Essa é a área de embarque. Voos nacionais e internacionais. Estaciona aqui do lado de boa e pode até levar o familiar, o parente, o amigo até ali a área de embarque e voltar e pegar o carro. Área de embarque, certo? Aqui desceu é a rampa de acesso para poder ir embora, né? A pessoa vai lá para Santos Dumont, vai para o interior, vai para Anhanguera, Rodovia dos Bandeirantes, São Paulo. Desceu ali e aqui vai embora. Só seguir as placas aí. Eu vou mostrar outra coisa aí interessante também, que é a área de desembarque, né? Quando você chega de São Paulo ou do interior aqui próximo, né? Do interior aqui ou lá de São Paulo, é a mesma coisa. Funciona da mesma forma. Só que quando você acessa aqui, que vai chegar no aeroporto, como eu tinha falado aí no início, para a direita você pega a rampa de acesso para embarques, né? Para voos nacionais e internacionais. Agora que do lado esquerdo você vai acessar o desembarque. A mesma forma, tanto para voos nacionais, voos domésticos, como para voos internacionais. Voos internacionais fica nessa parte de baixo. E funciona da mesma forma. Você vem aqui, pode estacionar o veículo,
Estacionar não, deixar 5 minutos com o pisca-alerta ligado. Como eu tinha falado lá na parte de cima, né? 5 minutos com o pisca-alerta ligado. E pode embarcar a pessoa. Se ela já estiver aguardando aqui ou tiver faltando poucos minutos para sair de lá de dentro, a mesma coisa. Estaciona aqui, procura uma vaga. Tem 5 minutos de tolerância. Tem que ficar esperto porque tem bastante câmeras, né? Que faz a multa. Se a pessoa ficar demorando muito tempo aí, vai ser multado. Tanto tem a câmera como tem o agente de segurança, o fiscal que fica aqui na plataforma. E se vê se ele observar que a pessoa estourou na tolerância, vai pagar a multa. Eles vão multar. Certo? E aqui a mesma coisa. Pegou a pessoa, vai embora. Pega esse acesso aqui e vai embora. Não tem segredo. Tá, mas aí eu preciso estacionar porque o meu familiar vai demorar a chegar, o voo atrasou. Vou ter que ficar aguardando. Tem o estacionamento. Mesma coisa, chegou de São Paulo, acessou essa rua aqui, essa rampa aqui. Ali na frente está a rampa que eu tinha mostrado, né? A rampa de acesso para embarque dos voos. E na parte de baixo a rampa que é para o desembarque. Aqui do meu lado esquerdo, quando você chega de São Paulo, é o bolsão do estacionamento. Aqui, ó, lado direito aqui, a entrada do estacionamento. Você pode estacionar aqui. E do outro lado aqui, no outro extremo aqui do prédio, do lado direito, é a saída do estacionamento. Muito fácil aqui. Saiu do estacionamento, mesma coisa. Vai cair nessa rua aqui novamente, São Paulo. Não tem segredo. Aqui eu já vou para São Paulo, né? Tô indo para São Paulo, para que seja para o interior, né? Não tem segredo também. Ali na frente já é a rodovia Santos Dumont. Se eu for para Sorocaba, para o interior aí pela via Santos Dumont, um pouquinho à frente aqui eu já caio para a direita, já vou cair para na rodovia Santos Dumont sentido interior. Indaiatuba Sorocaba, mantenha à direita. Lembrando que aqui tem uns radarzinhos, né? 70 por hora. Indaiatuba, Sorocaba, mantenha a direita. Se você for para São Paulo, mantenha a esquerda, que é para fazer o retorno ali. Tem uma alça de acesso. Vai para São Paulo, mantenha a esquerda. Aí vai fazer o retornozinho ali na Santos Dumont. E aí você vai para São Paulo pela Rodovia dos Bandeirantes ou pela Anhanguera, ou se estiver indo sentido interior, né? Tá fácil aqui também. Aqui eu vou acessar Santos Dumont sentido São Paulo, né? Vou pegar a Rodovia dos Bandeirantes ali na frente. Se você estiver vindo pela Rodovia dos Bandeirantes de São Paulo para o aeroporto, você tem que sair no KM88. KM88 cai na Santos Dumont. Santos Dumont KM66A. 66A na Santos Dumont para ir para o aeroporto.
Se você estiver vindo de São Paulo pela Anhanguera, aí já é no KM92B que você tem que sair para pegar Santos Dumont. E aí na Santos Dumont a mesma coisa, KM66A. Aqui é a Santos Dumont. Ali na frente já é a primeira opção para São Paulo, né? Que é a Rodovia dos Bandeirantes. Se a pessoa estiver monitorando o trânsito, às vezes compensa ir pela Rodovia dos Bandeirantes. Às vezes compensa ir pela Rodovia Anhanguera. Para São Paulo, né? E para o interior também. Para São Paulo eu vou pegar para a direita. Para o interior eu vou pegar aqui para a esquerda, quando eu cruzar ali as rodovias. Saída 70A, Bandeirantes, Dom Pedro, São Paulo. Continuar reto, eu vou para Campinas. Americana Limeira tá para a esquerda. E eu vou para a Rodovia dos Bandeirantes. Saída 70A. Rodovia dos Bandeirantes. Se eu continuasse na Dom Pedro, aqui do meu lado esquerdo, ali mais um pouquinho à frente, tem a Rodovia Anhanguera, que é outra opção também de ir para São Paulo, né? Ambas as rodovias me levam para São Paulo. Uma das vantagens é, Rodovia dos Bandeirantes, o limite de velocidade é 120. A Rodovia Anhanguera, ela é só 100. Limite de velocidade 100. Beleza, galera? Um abraço aí. Aqui na frente eu faço mais um outro vídeo aí. Tô indo pra São Paulo. Tô indo pra rodovia Presidente Castelo Branco. Um abraço.